Hoje vamos fazer a meditação de lua cheia em Shravana. Procure estar sentado de uma forma confortável, ambiente confortável. Necessário, observe a temperatura do ambiente, a relação do seu corpo com essa temperatura. Veja se é necessário algum tipo de coberta. Começamos a meditação, estabelecendo um lugar de presença e adequação com o corpo físico. Consciência no ar entrando. Consciência no ar que sai. Mais uma vez, observe. O ar entrando naturalmente, entrando numa ligeira suspensão e depois saindo. Entrando numa micro suspensão e depois entrando. Durante a prática da meditação, observe essa maré enchendo os pulmões. Depois decidindo e esvaziando os pulmões. Seu próprio ritmo. Mantenha de novo e de novo. Conforme a meditação prossegue, a consciência nesse pulso fundamental. Um pouquinho mais de presença nesse pulso. Permita-se contemplar um ligeiro estado de suspensão de apneia natural entre o movimento de entrada do ar através de você. E depois que sair, antes de entrar um outro instante, momento de suspensão desse movimento. Permita, aos pouquinhos, esses estados sagrados de consciência se expandirem pouquinho a pouquinho, seu próprio ritmo.
consciência sobre o seu corpo respiratório. Consciência novamente no corpo físico, observando sensações térmicas, observando lugares onde a musculatura pode sorrir um pouco mais e deixar para trás qualquer tipo de esforço desnecessário de manutenção, de contração. Permitindo que a coluna se alinhe um pouco mais. Integrando a consciência ao corpo respiratório. Uma suave consciência ao redor da região da coluna, pulsando para cima e para baixo, como uma varredura, como um scanner. Independente do ritmo, traga a consciência a uma eventual pulsação ascendente e descendente através da coluna. Suavemente, o topo da cabeça, um pouquinho atrás do topo da cabeça, eriçado para o teto, o queixo um pouquinho ancorado para o chão, entrando um pouquinho dentro do tórax, bem quase nada, criando um pouco mais de leveza nas costas. Pode ser que você precise fazer algum ajuste com o resto do corpo para essa postura das costas ganhar amplitude, leveza. E mais uma vez, com consciência, através da respiração. Convidamos agora as emoções a participarem deste momento, desta presença. Emoções agradáveis e desagradáveis, felicidades e angústias. Apenas uma suave contemplação
de processos emocionais presentes neste instante. Uma vez, consciência no pulso da respiração, no fluxo de consciência na coluna, observando a relação desses com qualquer estado emocional aqui presente. Acolhendo e aceitando todos os tipos de emoções, como uma mãe colocando um bebê no colo, um carinho e reverência por toda e qualquer sorte de tristeza, felicidade, angústia, contentamento, tanto faz. Contemplando sensações no corpo, integrando com sentimentos no nosso corpo energético, respiratório. E também com as emoções nesse instante, novamente, um pouco mais de conforto na região da coluna. Um pouquinho mais de leveza da cabeça, base da coluna. Enquanto as pernas estão ligeiramente ativas, sustentando a base do corpo, a raiz da árvore. O tronco da nossa coluna. Relaxa, maxilar e a mandíbula relaxa. E aos poucos, consciência começa a ter mais caminhos para ascender e descender através da coluna. Permita uma escuta integrada entre esses diferentes aspectos da nossa existência nesse corpo. Oh.
durante a prática, alguns julgamentos, alguns certos e errados, podem ser que apareçam. Será que eu devia estar pensando isso? Será que eu devia estar sentindo aquilo? Questionamentos podem vir à consciência. Consciência na coluna. Contemple eventuais pensamentos, julgamentos, questionamentos. Se devia estar fazendo isso, se estou fazendo certo, se isso vai me levar a lugar algum. Qualquer tipo de pergunta, afirmação conceitual. Mais de presença na coluna. Um pouco mais de presença nas manifestações conceituais aqui e ali. Pouco mais de escuta sobre eventuais sensações no corpo físico, corpo respiratório, corpo emocional, corpo conceitual. Diferentes dimensões de consciência, começando aos pouquinhos, de repente, quem sabe, se tornarem um pouco mais congruentes, harmônicos entre si. Consciência atravessa essas camadas, essas membranas, por detrás dessas membranas, um princípio de luz começa aos poucos. Bem devagarinho, a quem sabe poder estar ali como um solzinho no centro do tórax ou uma pequena chama de uma vela.
útero de todas essas dimensões. Transe todas as sensações, sentimentos, emoções e pensamentos. Um lugar seguro, calmo, amoroso e resplandecente. Consciência sobre essa semente fundamental, primordial de consciência. Se você preferir chamar esse palácio de coração crístico, de Atma, de Shiva, de Krishna, de Buda. Yahvé. Tanto faz. Se você preferir deixar isso sem nome também. Permita a consciência devagar, devagar, docemente. E aos pouquinhos adentrando nesse lugar sagrado. Essa dimensão resplandecente. Para você, essa resplandecência se manifesta através de amorosidade, de clareza. Qualquer saladinha de fruta entre elas. Apenas permita manifestação de um estado sagrado, um lugar bastante glorioso. Esse lugar glorioso, ao mesmo tempo,
esteja no centro do seu tórax, infinitamente presente em todo o átomo da existência. Apenas se permita essa possibilidade. Um Vishnu, um infinito mar de consciência, com Shiva num estado transcendental meditativo, um Buda, uma paz profunda. Qualquer outra coisa que você desejar. Esteja diante dessa energia gloriosa. Toda a existência humana serve para ter a verdadeira experiência desse refinado estado de consciência. Consciência sobre o corpo físico. Convide a musculatura das costas ao redor da coluna a se entregar um pouco mais a essa gloriosa presença de consciência. Sei que a sua coluna tem crescido um pouquinho. Permita, por dentro da sua coluna, um fluxo ascendente, descendente. Emane paz, amorosidade, bem-aventurança, compaixão, caridade, qualquer qualidade divina que seja sagrada para você. A consciência deixa o crânio um pouco descolado da coluna, como se ele ficasse pendurado num cabide.
desse local, um fluxo carinhoso de água celestial, de batismo, escorrendo da cabeça aos pés. Nesse instante, vivenciamos um pouquinho do estado glorioso de consciência divina. Que seja um milésimo, sim. Apenas reverencie a sua prática nesse instante, sendo suavemente, gentilmente grato pelo que pôde se manifestar nesse instante. Estamos apenas ficando no colo do divino ou da divina, alguns segundinhos. Sendo abraçado e acolhido por esse útero de consciência imaculada, resplandecendo. Respeitosa e reverencial presença diante dessa magnânima consciência que a tudo serve, que a tudo contempla, que a tudo acolhe. Gato da coisa é reverenciar genuinamente essa potência, essa gloriosa existência. A partir desta vivência sincera, verdadeira dentro de você, aspire servir um pouco mais a essa coisa
que serve mais do que qualquer outra coisa. Queira seguir o exemplo dessa Maha consciência. Conscientemente instale, programe qualquer palavra que você quiser. Este aplicativo, esse software, no centro do seu sistema operacional. Permita o download do estado vibracional angelical em si. Tudo depende do desejo de servir aquilo, aquela, aquele, que mais que tudo existe para servir. Cultive um pouquinho desse desejo. Ou um montão. Traga isso a partir da sua própria experiência. Sua própria verdade. A sua própria autorrealização. Que assim seja. Consciência mais uma vez. Seu corpo físico. Se preferir, seguir meditação. Sentar. Se preferir, se deitar. Apenas veja se você vai estar suficientemente acolhido por cobertas, se necessário. Guru.
Pela presença, pessoal, possível, permaneça deitado ainda um pouquinho mais de tempo, se tiver tempo, focado de dormir em seguida, lembre de ver se você está coberto o suficiente. Aconteça algum barulho no celular entrando outro vídeo. De olho fechado, desligue.